told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Meninas, terminei de higienizar aqui, né? O pé de alface, olha o tamanho, não sei nem onde eu vou pôr tanto alface. E já higienizei as uvas também, né? Agora eu vou pôr tudo aqui nos potinhos, vou guardar tudo limpinho já, porque daí é só as crianças pegar na geladeira e comer, né? É bem mais fácil. E a alface, acho que eu vou cortar um pouco ela também pra guardar, porque daí quando eu quiser fazer, é só temperar. Meninas, e resultado da geladeira foi esse daqui, ó, bem organizadinho, tá? Eu não tenho nada pra pôr queijo, mas eu vou comprar um. E aqui ficou, tipo, só fruta mesmo, porque a minha geladeira ela é bem pequenininha mesmo. Se eu colocar alguma panela aqui dentro, eu tenho que tirar alguma coisa daqui. Então, a organização de cima ficou as coisas das crianças, ovo, salada, queijo, aqui embaixo fruta, lá atrás mais frutas, repolho, brócolis, batata, aqui água, ali alho, né? Mas é isso, a organização ficou assim. E vou mostrar pra vocês a do armário agora. Aqui ficou as bolachas dos meninos, né? Eu tive que enfiar ali pra caber, porque não ia caber. Aí eu de uma organizada do meu jeito. Aqui tem alguns leites, né? Que não dão pro mês inteiro, logicamente, mas tem uma pessoa que entrega leite aqui. Aí o outro lado tem pão, as coisas eu vou mostrar pra vocês, tá? Não reparem a imagem porque já está à noite. Aqui ficou mais as partes de miojo, macarrão, feijão, pipoca, pão, bisnaguinha, ali mais pão de leite, trigo e açúcar. A minha mãe tá fazendo uma coleção desses potinhos aqui. Como eu tava no mercado com ela, ela comprou um pra mim. Tá com flash, porque tá à noite, não vai dar pra vocês verem, mas ele foi R$5,49. Agora dá pra vocês verem, né? Aí ele é meio rosé. Na minha mente é cor de pele, né? Mas estamos usando como rosa. E a minha irmã comprou esse aqui pro Pedro, da Tritec. Eu amo isso aqui. Eu tinha várias latas rosas desse daqui. E aí eu mandei pra casa da minha mãe, só que ela acabou trazendo com macarrão pra cá, Dia dos Pais, e tá ali ainda. E essa daqui foi R$4,35. Bem fofinha, tá vendo? Pra ele levar bisnaguinha, uva, maçã, essas coisas pra escola. Porque a lancheira que eu comprei no vídeo passado, ele já estragou, gente. Ele já quebrou.
Mas é sobre isso, né? O caso de você ter criança é esse, eles estragam tudo mesmo. Passando aqui só para finalizar mais um vídeo com vocês, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você não é inscrito, eu já te convido a se inscrever, a deixar o like e ativar o sininho das notificações para não perder um vídeo aqui do canal. Um beijo e até o próximo. Tchau!